fala, né, né, pelo Pedrinho, né, nós debatemos aqui, né, Neto, essa questão de segurança. Na semana passada eu estava me mostrando os vídeos, foram um vídeo muito pesado lá, lá no Burrãozinho. Né, são vítimas, são... mostra que ainda, né, a segurança pública, né, falta planejamento, na verdade, porque nós somos uma ilha cercada. Né, tem uma ponte, a, que é a Ranchinha, Ferrebrute e Ponte do Funil. Ainda há uma falta de planejamento, mesmo com todo o esforço da Polícia Civil, da Polícia Militar, mas falta o planejamento. A gente precisa fechar as barreiras das entradas do nosso município, município de Veracruz e Itaparica, para poder conseguir internamente controlar essa violência que vem disparando no município de Veracruz. Ninguém pode sair mais à noite, ninguém pode ir mais à praia deixar seus pertences na areia. Então, está se criando um clima, né? Um clima de desespero com as pessoas, com suas famílias, né? Mesmo com todo o investimento que está sendo feito pelo nosso prefeito, de requalificação das praças, requalificação das orlas, mas a segurança é muito importante, né, nessa questão. E ele precisa planejar, ele precisa até marcar, vereador Facó, uma reunião com o comandante, com o delegado, exigir que ele apresente um plano de segurança para a gente, para esta casa, e a gente consiga mostrar à população um plano de segurança. Né? Porque chega o verão, projeta o verão, sim, mas não tem um plano definido. A gente precisa de um plano de segurança no nosso município, que a gente poderia ajudar aqui também a Câmara de Vereadores, com seus conhecimentos nas suas comunidades, né? A gente poderia estar ajudando também esse plano de segurança. Vereador Eldor, me deu uma. Você sabe, Vossa Excelência sabe, trabalhando no sistema, nosso sistema, eu não poderia nem falar isso aqui, mas nosso sistema da Polícia Civil está falida. Não é só na ilha como no Estado. Está falido. Eu sou policial em Itaparica, junto com o Eldor, e posso dizer isso porque nós estamos sofrendo. Estamos sofrendo. Está falindo a segurança pública de nossa ilha. Digo a vocês, o serviço de investigação da delegacia só trabalha até 4, 5 horas e vou embora todo mundo. E fica o plantão com 3 homens. 3 homens no plantão. A delegacia cheia. Aí vocês ligam uma noite, estão roubando minha residência aqui. Como é que sai 2 e fica 1 com o xadrez cheio? Então, ele sabe disso. Não era nem para eu estar falando isso aqui, mas está sofrendo. Junto da casa de minha mãe, que é a residência de minha mãe. Mas está inocente, irmão. Inocente. Porque acharam que aquele rapaz era traficante, deram um tiro na cabeça do rapaz, de 12. Então, eu digo a vocês, é como Jorge, nosso vereador, fala, que tem que ir para dentro. Porque é um absurdo. Eu sou filho dessa terra, antigamente tinha 2 prego e colocava um cordão. Hoje eu tenho 2 cães ferozes em casa, gastando uma fortuna para ter tranquilidade de residência. E quando você liga, quem trabalha hoje chama Polícia Militar. Polícia Militar que trabalha. Eu liguei na sexta-feira do Paredão, no Burrãozinho, com 20 minutos a Polícia Militar estava lá e mandou desligar. Uma hora depois já acontece isso aí. Então, gente, vereador Roberto, eu não poderia estar falando isso. Mas nós estamos sofrendo, nós temos familiares aqui. E não é questão dos nossos familiares, não. É a nossa população, irmão. Nossas escalas de plantões só tem 3 polícias, Roberto. Eu vivo a noite toda, final de semana, ligando, meu colega da PM, tem um apoio aqui, tem um apoio aqui. Isso é um absurdo, gente. Eu trabalhei na delegacia Putos e Roubo, que só no plantão tinha 20 homens. Serviço de investigação tinha 40 homens. Depois você chega lá, são 5 homens. Então isso é um absurdo, gente. Nós estamos sofrendo. Nós estamos sofrendo. Eu digo isso aí, eu sou coordenador de plantão de Itaparica. Eu tenho 3 homens trabalhando comigo. Aí sai como? Ninguém é super-homem?
Aí fica eu ligando para a Polícia Militar, meu irmão, tem uma rua aqui, é que chega duas viaturas com 8 homens. Então, vereador Elton, é isso aí, é o que o vereador Jorge fala, temos que cair para dentro. Porque, Neto sabe, Brunozinho é um lugar desse tamanho assim, que tinha um furrão e naquele tempo ele pegava água para beber. É um lugar pequenininho. Tá os traficantes do morro do Corrãozinho e não vai ninguém. Absurdo, vai chegar aí 4 horas da manhã dentro do mato. Não chegar o dia, vai pegar eles. Mas será que um dia só não pode fazer isso? Pelo amor de Deus. Chefe de investigação de Itaparica, mora em Salvador. Chefe de investigação de Veracruz, mora em Salvador. Aí, pelo amor de Deus, quem tem que ser chefe de investigação, quem mora aqui que sabe o que está acontecendo no município? Pode olhar aí, quando está 5 horas, chefe de investigação já foi embora. Pode olhar, já foi embora. Absurdo. De segunda a sexta ainda. De segunda a sexta. Você está lá sempre, está vendo isso aí. E fica sexta-feira, sábado e domingo. Ô, nobre colega, pedindo, deixa o vereador concluir, por favor. Oi, vereador. Obrigado, Pedro, pelo apoio. Gente, é isso, né, que se está se passando no nosso município. Essa falta, né, de coordenação, né, o governo do estado ausente, com certeza. Eu concordo com o vereador Rasch quando ele fala que nosso município ainda tem poucos investimentos para o nosso município. Né? A gente precisa fazer realmente uma agenda com o governador, ser atendido pelo governador. Porque nós que elegemos ele, né? Nós ajudamos a eleger ele, todos os vereadores com sua liderança. O município, né, vem passando por várias dificuldades. Né? Então a gente precisa marcar uma agenda com o governador, precisamos marcar uma agenda com o secretário de Segurança Pública e cobrar um planejamento de segurança pública no município. Né? Nossa parte nós estamos fazendo nesta casa. O prefeito está fazendo a parte dele, com certeza, de viabilizar as ruas, em investir na limpeza das praias, em atrair o turista. Mas se não tiver segurança pública, os turistas não vêm para aqui. Se não tiver, se vê uma festa com violência, com agressão, os turistas não vêm para aqui. Então a gente precisa realmente, presidente, marcar uma agenda aí com o major, marcar uma agenda com o delegado aí, também cobrar um plano que ele apresente nessa casa, um plano de segurança para ele. E aí a gente vai, né, colaborar com eles, né? De acordo com o que os vereadores nas suas comunidades identificam como uma ronda, como, né, fechar as entradas do município, né? Ter mais uma abordagem, né? Que nós nunca mais com a educação, abordagem com a educação. Concluindo aí, por favor, vereador. Tá, irmão, concluindo. Há uma abordagem na ponte, uma abordagem no ferro, uma abordagem na ponte do funil, pré-posto lá, né, 24 horas, dando essa... Então isso vai garantir uma segurança pública melhor para o nosso município. Bom dia a todos. Passando aqui, presidente. Presidente, se derruba o tempo.